Ao vivo agora no YouTube e o Éder Silva já está dizendo: bora, Miltim, liga esse trem. E hoje foi o Miltim mesmo que atrasou. Eu nem gravei a chamada do programa porque Milton está atrasado. Então, que se que vocês... é a chamada? Explica pro pessoal. A chamada do programa é quando você já fala alguns assuntos que vocês verão na edição do dia seguinte. A gente faz isso todo dia antes de entrar no YouTube. Milton chegou atrasado. Vai pra conta dele, ele que grave uma chamada, Hugo Eduardo, e desculpa, rompendo distanciamento, que eu tava com uma saudade de Hugo. Tô testado, tá de boa, 3 doses já tomado, e aí, seu vacaiado? Saudade. Bom demais. Foi o Ronaldo aqui no telão, gente, pro Ronaldo participar com a gente da nossa resenha aqui, por gentileza. Miltim tá descoordenado, chegou nervoso. Tive um pouco de paciência com o pessoal, que eu tô enferrujado, tá, gente? Um mês na praia, desconectado de tudo, cérebro fez assim, ó... Tomara que o Ronaldo tenha falado bastante nesse período sem o Gão aqui, porque o Gão voltou, Ronaldo. Cadê o Ronaldo, gente? O Miltim não tá bem hoje, não. É, gente, tô conversando com o Luciano, pessoal. O Miltim tá fazendo o serviço que ele deveria ter feito. Total. Você está reconectando. Gente, então hoje é o retorno de Hugo Eduardo, que está moreno, está passando hidratante. Ele está passando sabonete novo. Ele fez botox. Ele trouxe. Hidratante é verdade, confere. É, pra tirar a oleosidade do rosto, que eu tenho o rosto muito oleoso, né, e tal. E quase apanhei da minha filha, porque ela sempre falou, você tem que usar esse sabonete aqui, você tem que usar esse hidratante aqui e tal. Aí nunca dei ouvidos. Aí no dia que eu cheguei da dermatologista, ela foi e passou. A outra que fala quem botox, não precisa aí. Disso, quem não precisa disso, tá aqui no telão. Fala, Ronaldão! Bom dia, Isabel Guimarães. Bom dia, o Gão de volta à casa. Faia, você, como sempre, falando um monte de bobagem, né? Olha só, o Gão voltou moreninho e levinho. É, tá leve. Que, afinal de contas, ele teve uma ótima série. Oh. Aí, Gão. Oh, seja bem-vindo, Gão. Leve. Abençoadas pelos anjos. Com as mãos ali sobre eles. Ó. Pode, mas cuidado com a forma como você vai depois. Falar. Gente, eu vou falar uma coisa. Esse... Cuidado. Minha esposa virou pra mim e falou assim, ó, gente, pelo amor de Deus, viu? Pega a carteira de trabalho do Gão, porque ele tá dando trabalho, que é uma beleza, viu? Essas férias eu representei, viu, gente? Por isso que o Ronaldão falou. Ronaldão, essas férias, dona Pepe voltou feliz. Eu imagino, até rejuvenesceu. A expressão facial do menino, eu acredito também. Eu também acredito. Aqui, ó, aí o Gão já começou. A sem Mari botox, Consuelo, sem botox. Que é uma fofa, falou assim, Isabel... O Hugo Eduardo é enjoado, mas a gente aguenta. Então, tá obrigado, viu, lindona? A forma dela dizer que você é bem-vindo, muito bem-vindo. E agradecer, inclusive, cruzeirenses, atleticanos e alguns americanos também que eu encontrei na praia, com alguns muito carinho, mandando... Foram alguns, Ronaldo, desculpa, mas foram alguns. Mandaram um abraço aqui pro programa, falaram que assiste. Pessoal do Governador Valadares, pessoal da região lá do Fael, lá de Sericita, pessoal de muito lugar de Minas Gerais, sabe, lá na praia, dando um abraço, muito carinhoso comigo. Muito obrigado, cruzeirenses, atleticanos e americanos. Você achou americano mesmo, velho? Achei, velho. Achou americano, achei. Né? E você viu, Ronaldo, que hoje ele tá ávido por falar, porque tem muito tempo que ele não fala. Então, o que você falou nos programas anteriores, hoje você não vai falar. Não gosta de fazer fofoca, não. Não. Na verdade, eu aproveitei muito as férias do Gão, viu? Eu aproveitei demais aqui no programa, que eu pude falar um pouco mais. Você pode mostrar seu carisma, efetivamente, É, pude mostrar. O pessoal me conheceu um pouco mais. Vocês estão agora hoje eu tô lascado, porque ele voltou. Se bem que o Samuquinha, que fez uma senhora substituição pro Foi. Gão, um menino espetacular, também gostava de falar, viu? Vou falar Nossa no ar. Senhora. Vou falar no ar sobre ele. Samuca, muito obrigado aqui pros nossos internautas, espectadores, pessoal do YouTube. Obrigado, Samuca representa demais. Segue ele lá no canal Somos Gigantes, gente. Que foi um canal que. Ele é sensacional, eu participo esse menino. Às vezes também. Abraço, viu, Samuca? Obrigado. Ao vivo também no ar eu vou falar. O Angelim também te substituiu. Também, o Angelim. Obrigado, viu, Angelim? Obrigado mesmo, pessoal. O Calanco tá perguntando aqui, Ronaldo, se o Lauro Lopes faz botox na bochecha. Eu vou perguntar para ele hoje, Calanco. É bem provável. Agora, o Edmar Tavares, olha o que, que você me arruma. Bom dia, Bebel. A coroa mais linda do Brasil. Gente, eu dormi menina ano passado, antes de voltar o Alterosa Esporte. Acordei coroa e por sua causa. Isabel, te falei já fora do ar. Que é impressionante, eu assistindo vídeos antigos do programa para recortar às vezes, você é uma pessoa que está voltando no tempo,
o Benjamin Button da bancada. Que legal. Você tá ficando cada vez mais jovem. Muito obrigada, Fael. Você sabe que eu tô feliz? Vocês estão muito... Que susto que você tomou aí, Hugo? Não, que tava fazendo coisa errada Samuca, no celular, não, o Samuca acabou de falar que ele tá conectado, Samuel Aleixo. Você sabe... E mandou aqui uma mensagem, um Samuca, tamo Samuca. Junto, velho. Você sabe, Hugão, que eu tô muito feliz com a sua volta, que você voltou mais carinhoso. Que você... Gente, ele trouxe presente pra mim, ele trouxe parece água que eu sou com um gás. Estúpido, gente. Mas o Fael também, nesse meio tempo, tá mudado. Ele agora... Ele tá até mais bonito depois que ele tá amando... Sendo amado. E sendo amado e correspondido. E... O Botox não resolveu muito, não, porque ele tá com as não, expressões. Não, o Botox voltou, ele já parou de vencer. Tudo, venceu. Agora tem que fazer de novo. É de três em três meses. É. Eu fiz esses dias. Eu fiquei neurada, né, Ronaldo? Ele recebeu uma grande bênção, Ele recebeu. Demais, já falei pra Isabel o que, que eu quero contar pra ela depois. Abençoadíssimo. Ah, eu tô tão feliz, gente. Eu quero saber o que, que é, não pode contar no ar, né? Você lembra que eu falei semana passada aqui no ar que não tava legal? Lembro. Falei que até pra ficar em pé aqui, dava a impressão, às vezes, que o estúdio tava fazendo até assim, cheio de coisa podre o tempo todo. Pra começar, só uma oração da esposa do Ronaldo acabou cheio de coisa podre. Assim, a hora que ela falou, que lindo. Acabou assim, ó. E sexta-feira eu me senti uma tonelada mais leve. Adeus, e você tá até mais bonito, amém. Tá? Porque ele tava meio pesado, o Ronaldão. Tava até esquecendo. Falei com semana ele, passada eu tava esquecendo tudo, né, Bel? Tava? Semana passada eu comentei em off com o pessoal aqui que ele não tava legal na situação. Mas você também sabe o motivo, tem que tomar cuidado. E falar com o pessoal da internet, gente, todo mundo que tá conectado, que isso aqui é o Alteras Esporte. Nós somos uma grande família. Quando eu cheguei, ganhei um abraço tão bom do Leopoldo Siqueira, um abraço da Bebel, da galera da redação. Aqui, muito sabe, obrigado, eu voltei de férias, eu não ganhei abraço do Leopoldo Siqueira. Todo mundo te deu um abraço, velho. Aqui, Leopoldo Siqueira, todo mundo te deu um abraço. Tem uma pessoa falando pra eu não forçar, não, que a sua latinha é cansada. Não, mas eu tenho que dar umas picadinhas. Oh, hoje, eu pedi o Uber pra vir pro Alteras Esporte, esqueci do Uber porque eu fiquei olhando no espelho a quantidade de cabelo branco que tá aumentando. Muito rápido mesmo. E o tempo foi rodando e o cara falou, Fael, eu vou esperar, sei como é que ele é. É, ainda mais que é um cruzeirense, que de vez em quando eu pego o Uber com ele. Ô, gente, nós vamos fazer o seguinte. Daqui a pouco, nós estamos descontraindo, pulgão já desenferrujar. Mas daqui a pouco tem assunto sério, porque tem muita gente já perguntando aqui no chat, Hugo Eduardo, sobre a questão do transfer ban. Tá. Hoje é o dia D do transfer ban. Eu quero saber se você já reuniu os recursos, se você trouxe presente para todo mundo. Eu estou achando que você pertence à SAF. São milhões e milhões. Chegou aqui cheio de sacola, Ronaldo. Essa banca toda trouxe não, presente gente. Mas tem informação, mas tem informação sim, Bebel. Hoje de manhã, como eu falei, eu tinha desconectado de todo mundo. Hoje eu fritei todas as minhas fontes. Temos informação a respeito do transfer ban. Então sim. já Hugo Eduardo dará mais informações. Acho que parte do valor passou para a conta dele, diante da presentaiada que esse homem chegou nessa redação hoje. Pois é, não ué. Não pode ter passado para minha conta, não. Eu tenho que pagar os caras. Por que vai cair na minha conta essa grana? Daqui a pouco tá cheio de gente na porta aí esperando igual. Imagina, velho. Os caras do defensor. E aí, irmão? Ó, vai falar, gente. Falar comigo. Eu cheguei aqui, eu elogiei o Gão, mas meu cérebro é de piadista. Eu pensei que se fosse cair na conta do Gão, seria o transfer banha. O que tá sobrando aqui, tá faltando aí, ô miséria. E hoje ele tá de moletom, tem gente que xinga ele quando ele vem. Gão, dou um pouquinho pra ele, Gão. Dou um pouquinho pra ele. Deixa eu falar uma coisa com você. Hugo, Tânia Brasil tá aqui pra matar as saudades de Hugo Eduardo. E ela falou que quer que cada um da bancada escale o time que vai estrear. Nós vamos fazer isso, Tânia. No meu caso, tá lascado. Não, nós vamos fazer isso a partir de amanhã, porque já tem jogo do América. Amanhã tem escalação do América. O Ronaldão, com certeza, vai discordar da escalação que o Lauro trouxer. E depois também nós temos para Cruzeiro e Atlético as escalações, Tânia. Você não pede, você manda aqui nesse programa. Novidades do nosso Coelho. Tá pedindo aqui o requinte filmagens. Um minutinho pra gente entrar no ar. Mas tem a volta de Mateuzinho. Tem a apresentação. O América tá assim de coisa, né, Ronaldo? Tá tentando repor as peças que perderam, principalmente a principal, que é o Ademir, né? Mas vamos aí devagarinho. Muitos estão dando crédito, mas... WP9 já tá na área, inclusive, também, né? Saudades. Exatamente, exatamente. O Grão já tá crescendo o olho, ó. Não, só saudades mesmo pelo que ele já fez pelo Cruzeiro. Quanto mais dinheiro o América ganha, mais ele se enfraquece. Impressionante. Nada disso. Então vocês fiquem aí que tem muitas novidades. Um minuto pra gente entrar no ar. Amo vocês, mais de quase 2.000 pessoas já com a gente aqui. Vocês são muito lindos. Ó, o Maurílio, sempre aqui
lá de Campos Gerais, no sul de Minas, sempre aqui presente com a gente também. Um não fofo. Conheço, tá vendo? Maurílio é fofo, sabia? Ele me segue no Instagram e todo dia ele manda uma mensagem motivacional, uma coisa bonitinha, respeitosa. Ele é fofinho. Adoro você, Maurílio. Ó, 30 segundos. Vamos entrar na TV. Tchau. Daqui a pouco. Começar a semana muito bem. Hoje tem apresentação, tem reapresentação no elenco da bancada do AE. A gente nervoso aqui, parece que nunca fez o programa. E nervoso também que quer saber de transferban. Dinheiro vai cair na conta ou não vai? Para o Cruzeiro ficar liberado aí dessa dívida que tanto machuca. Também tem novidades, apresentações no Atlético, retorno no América. E é por isso mesmo que a partir de agora eu escalo a minha queridíssima bancada democrática. Mael Lima. Hugo Eduardo, que voltou moreno e leve. E Ronaldão, que hoje não sei se vai conseguir falar ou não, porque com o Hugo de volta aqui nos estúdios, Ronaldo, já começa com você, meu filho. Bel, bom dia para você, Fael, bom dia, Gão, bom retorno para você. É, a verdade é que foram muitos dias felizes aqui na bancada. Vai continuar, né, por causa da volta do Gão, não vou continuar falando aqui. Ele voltou mais tranquilo e vai me deixar falando com certeza, Bel. Tá certo, e hoje nós vamos falar, ó, tem o Wellington Paulista, tem a volta de Mateuzinho. Muitas também novidades. Também teve a apresentação do Henrique Almeida, o América tá bombando. É, estamos aí contratando, vamos acreditar que essas contratações aí, elas surtirão efeito ao longo do campeonato durante o ano de 2022, Bel. É isso que nós esperamos. Eu terminarei com você hoje, tá bom, porque eu tô morrendo de saudade de você, Hugo Eduardo. Agora eu vou com você, que tá tão bonitinho também hoje, tá leve, começou a semana bem, a gente já conversou sobre isso no Proibidão, mas agora é o momento de já escalar time, já ver como é que tá, o que que já surtiu de efeito nesse novo treinador, né, Fael? Exatamente, Bel, tivemos apresentações na cidade do Galo, jogadores que chegam e falam qual a expectativa para a temporada, o Fábio, o Godin, então a gente vai fazer um raio-x, começar o raio-x desse time do Atlético e já começar a dar algumas pinceladas sobre o time que estreia no Campeonato Mineiro. Afinal, chegou a hora de matar a saudade do Galo. Assim como eu matei a saudade e abracei demais esse meu velho aqui, que eu gosto demais também. É bom demais estar ao lado dele. É muito bom recebê-lo de volta. A gente falou um nome ali que até me doeu, que ele falou Fábio. Você está falando do Fábio Gomes. Eu falou Fábio. Meu Deus. Ficou triste. Mas, Hugão, a gente é, assim, muito família aqui. E o Samuca, vou falar aqui no ar também o que a gente já tinha falado no intervalo, representou brilhantemente, substituiu o Gão, assim, muito bem. É um cara que já veio pronto, né? Já faz parte da família já Alterosa agora, faz parte agora, da família Alterosa, você não suma, Samuca. Mas as saudades que a gente fica quando tiram um irmãozinho da gente, quando ele volta, é tão bom, viu, Gão? Bem-vindo de volta. Lágrima, ih, não, não chora não. Gente, você tá, tem que chorar pelo transferban. Não, tá aqui não. E na hora que eu cheguei aqui, o abraço que o Leopoldo Siqueira me deu, a equipe da redação, toda a casa aqui, a Bebel também, Fael, Ronaldão, todo mundo me recebeu, os meninos aqui que ficam atrás das câmeras aqui, Lulu, Gui, também o Mumu que tá ali, obrigado a todo mundo. E vamos falar então de Cruzeiro, né? Agora fazer o cérebro engrenar novamente, que a gente veio de boas férias.
falar de Cruzeiro, falar aí do transfer ban, do que realmente está rolando. Temos informações. No programa falaremos, inclusive, de chegadas também na equipe do Cruzeiro. Vamos começar. O Lauro Lopes vai trazer daqui a pouco todos os detalhes, mas já coloca, por favor, na tela, Milton, e no telão, se possível, esse dia D do transfer ban, 23 milhões aí que o Cruzeiro tem, o Hugo, para resolver e vai... Né, passando outros apuros aí, né? Achei que era o time da Bebel, achei que era Coroa. É Corona, esse bobinho. Fala, Lugão. Ô Bebel, é o seguinte, o Cruzeiro, todo mundo sabe que tem essa pendência aí, né, com o defensor do Uruguai, né, e também com o time lá do Riascos, né, que ninguém sabe até hoje por que o Gilvan cismou de contratar o Riascos também, né? O Arrascaeta veio, fez história com a camisa do Cruzeiro, então, ou seja, foi um investimento válido. Agora, o dinheiro, quando vendeu o Arrascaeta, que ninguém sabe onde é que foi parar para pagar essas dívidas, né? E aí, já pode falar agora a informação que eu tenho? Eu espero pô, quando... Você pode que falar sabe. Agora? Então, vamos lá. A informação que eu tenho é que o Cruzeiro tenta negociar diretamente com os clubes, né? Eu tinha recebido uma informação em outubro de que o Cruzeiro acertaria o transfer ban no final do ano, mas isso na gestão anterior, que seria a única forma também de fazer isso, porque a gestão anterior também deixou aí um recadinho de mal pagador para os outros clubes também com quem ele negociava. Então o Cruzeiro agora, através de uma nova gestão, mostrando uma gestão profissional e também usando o nome do Ronaldo, chama novamente os clubes para negociar, para conseguir de repente um parcelamento e tentar resolver essa pendência. A verdade é que nós não sabemos ainda o time que vai estrear agora nessa semana no Campeonato Mineiro, mas que o transfermãs estão tentando resolver da melhor forma possível que fique para a parte administrativa do Cruzeiro, a melhor parte, resolver administrativamente, uhum. Não pesar os cofres do clube. O Cruzeiro tem tentado fazer isso com a sua administração agora profissional. Se com o dia D estão sofrendo, imagina quando chegar a Série D. Está perto. Rapaz, eu estava com saudade até disso, Fael, mas a grande verdade é... O Fael fica ligado nas notícias do Atlético e sempre ficou ligado nas notícias do Cruzeiro. Ah. E desenvolveu toda essa criatividade dele por causa do bullying que ele recebia no ensino médio. Era muito difícil ser atleticano naquela época, vendo o Cruzeiro ganhar Libertadores, Copa do Brasil, Campeonato Brasileiro, destruindo o Atlético com 1-5-0, 2-5-0, e era muito difícil, sem dúvida nenhuma. Então, Fael, muito obrigado pelo todo esse seu carisma e por aquilo que você desenvolveu por sofrer com os cruzeirenses no seu ensino médio. Valeu. Aliás, já postei no Twitter... Já que o Turco é amigo do Riascos e o Riascos proporcionou aquele momento de alegria pra gente, veio pra Minas Gerais, continuou provocando o rival, ainda proporcionou todo o sofrimento aqui pro rival, vale chamá-lo para uma festividade de estreia, de inauguração lá da Arena MRV. Bom, eu achei que eu poderia não responder, mas como ele respondeu, então eu responderei novamente. Achei que era só um bate-volta, mas vamos lá. Fael tá confiante com o Turco, mas vamos ser sinceros aqui, Cruzeiro resolveu seus problemas mais rápido, o Atlético já foi eliminado na Copinha, né? Ele gosta de falar fora do campo, vou falar dentro do campo então. E tem problemas, inclusive, para montar seu time agora. Eu acho que tá com problemas o Atlético, não é o Cruzeiro. Ronaldo, eu vou te pedir a gentileza de não dormir, por favor. Ele tá na Copinha? Hã? Ele tá na Copinha? Impossível. Mais longe, né, irmão? Impossível. Nenhum mais, né? Agora, Ronaldo, vamos falar de você. Vamos falar do seu time. Vamos lá. Porque senão a gente não consegue, meu filho. Wellington Paulista. Saudades. O Bel também tá com saudade, mas saudades. Pode rodar na tela aí. Já tá em BH. Com essa volta do Gão aí, eu vou falar um pouco menos, né? Com certeza, porque ele voltou com a corda toda. E o Fael dá corda pra ele também. Não, o Fael brincou, eu respondi. Ó, o Fael respondeu. Eu só falei? Só falei, a culpa então, é minha. Então Wellington Paulista. Não falei. Quase meio dia já. Vamos lá. O Wellington Paulista, eu acho que foi uma boa pra América, assim. Pelo menos é um jogador que nós já conhecemos muito bem, já esteve jogando aqui, né? Pelo Cruzeiro, teve uma boa passagem. Os clubes que ele passa, ele costuma fazer seus gols. A gente espera que ele chegue também no América e continue fazendo os gols também, que é o que nós vamos mais precisar aqui. Então, eu aprovo sim a contratação dele, muito melhor do que o Ribamar. É isso aí. E no Atlético, né, Faelzinho? Foi um final de semana de apresentações. Pode rodar aí, Milton. Esse é o Fábio, né? Que no Brasil, antes de ir para os Estados Unidos, estava... No Oeste, me impressionou, me chamou a atenção, ele destacando que o fato de ser alto, 1,92m, o principal ponto dele ainda é a velocidade. É difícil analisar o Fábio, porque a gente não acompanhou na Liga Americana, mas eu tenho ainda uma expectativa muito grande por ele. E essa coletiva aí foi uma das melhores que eu assisti nos últimos tempos no Atlético. Falou com muita sobriedade. De forma muito fria, muito inteligente, analisando todos os cenários. Muito gostoso ver o Godinho com a camisa do Atlético. Grande jogador.
Ó, e agora, com essa experiência do Godin, mas você vai ficar com a experiência, essa é grande, do Grupo Souza Lima, que tem 30 anos de experiência e oferece soluções completas e customizadas em serviços de segurança e facilities para sua empresa ou para o seu condomínio. Olha só os destaques do Grupo Souza Lima. Tem serviços de vigilância, portaria, controle de acesso, limpeza e outros facilities, além daquelas soluções realmente inovadoras em segurança eletrônica. Grupo Souza Lima é credibilidade em tecnologia e processos. Sou experiente, mas também moderno. Sou inovação, ação. Sou nacional e sou fundamental. Sou forte. Sou diversos serviços e o melhor custo-benefício. Sou parceria e credibilidade. Sou a sua tranquilidade. Souza Lima, uma empresa líder com diversos serviços para todas as empresas. Sou tudo o que o seu negócio precisa. Grupo Souza Lima. Gente cuidando de gente. Sempre. Grupo Souza Lima, inovando em segurança e serviços. E agora já vai começar essa semana, já tem Campeonato Mineiro. Milton, coloca na tela aí já pra gente essa rodada que começa a partir de amanhã. Claro que nós não vamos tramelar hoje, é só pra... Tá todo mundo aquecido aí, gente, pra volta do futebol? Aí trocou o escudo Caldense e América aí. Tá trocado. Ih, Ronaldo, já começaram errando aqui o escudo do América, o Joãozinho. Esse aí, ele confundiu. Tudo verde e branco, ele deve ter confundido. Mas independentemente disso, Ronaldo, daqui a pouquinho a gente vai conhecer um pouquinho do adversário do América, da Caldense. E vamos falar também do confronto, viu, Hugo? Tá. Cruzeiro e o RT. Cruzeiro e o RT, ano passado, o Cruzeiro fez um bom jogo com o RT em Sete Lagoas, né? E o horário também sobre a Federação Mineira de Futebol. E depois no programa eu falo melhor um pouco sobre o que eu penso em relação à Federação Mineira de Futebol. E o Atlético trouxe o Godin, né? E trouxe também o Fábio Gomes aí. Godin, final de carreira. Fábio Gomes veio do Oeste, o Fael tenta levantar a moral do cara, né? Duas boas contratações, pelo amor de Deus. Fábio veio da Liga Americana. Ótima liga. Nossa Senhora, que ligaça. É, o Edu, destaque do Brusque, que é o cara, né? Aliás, bom jogador. Aliás, o Godin, né, não dá nem para comparar com o restante da defesa. Não vou cometer esse crime, vou falar do Campeonato Mineiro. O Vila deu sorte, entre aspas, porque o Atlético é o franco favorito no Campeonato Mineiro. Só que pega o Atlético no início de temporada, os times do interior começam a se preparar antes e o Atlético vai poupar algumas peças. Tem total capacidade de ganhar do Vila, mas para o Vila, que é candidato ao rebaixamento, né, enquanto não se firma no Campeonato Mineiro novamente, depois dessa volta aí, o Vila é candidato ao rebaixamento, ele dá sorte de pegar um Atlético, porque time do interior, ele se prepara para pontuar contra os times da capital, e nesse caso, Atlético e América. O Cruzeiro agora, os times do interior são favoritos. Mas em caso de Atlético e América, eles lutam para pontuar, e agora eles ganham um pouco mais de confiança. Cruzeiro, espero que seja um pouco mais competitivo esse ano. É bem verdade que nos outros anos não deu tanta importância para o Campeonato Mineiro, estava se preparando para o Campeonato Brasileiro da Série B, e agora espero um pouco mais competitivo nesse sentido. Dos times do interior, eu vou até chamar o Ronaldo também para esse debate aqui. Eu acho que o Atlético, Ronaldo, e Fael também, é um time que talvez tenha se preparado melhor aí. Inclusive, agora tem um grupo de empresários que pegou também aí, tem colocado boas peças e bons valores lá também. Sim, é verdade. O Atlético é um time que surpreendeu ano passado no Campeonato Mineiro, óbvio, na sua estreia, vamos dizer assim. E a própria Caldense, né, Gão? Porque a Caldense é um time que está sempre né? Fazendo bons trabalhos. O América já vai pegar logo a Caldense de início aí, vamos ver o que vai acontecer lá. A gente espera que a gente possa vencer, mas a Caldense é um time que sempre dá trabalho para os clubes aqui da capital. Eu ia destacar a Caldense também, que sempre faz bons trabalhos. E destaque do interior nos últimos anos é o Tombense, né? Tombense, verdade, que é finalista, dá trabalho. Interior. O Keké está voltando para ser feliz lá agora. Agora é o seguinte, você quer ser feliz no jogo do Cruzeiro? Você pode concorrer a pares de ingressos aí. Vai lá no nosso Twitter aí, ó, @alterosaesp, comenta nesta publicação e a nossa produção entra em contato com os vencedores para Cruzeiro e o RT. Não vai por 20 mil pessoas, vai dar 20 mil pessoas, é o limite. Concordo com a opinião do Fael, que ele falou no programa aqui, que a Federação Mineira de Futebol teve uma decisão burra, né? Uma decisão burra. O Fael falou muito bem aqui, eu corroboro com a opinião do Fael.
Vê se você reduziu o percentual, né, Fael? Você reduz o número, né, e tal. Aí o camarada joga no interior com estádios onde tem 15 mil pessoas e tal, e consegue colocar lá. E outra coisa também, Federação Mineira, que eu coloco como burrice também, é você não pensar no coletivo e pensar só no individual. Sua negociação com a detentora dos direitos coloca o Cruzeiro, direitos de transmissão, coloca o Cruzeiro num horário horroroso. Você não valoriza o seu próprio campeonato, de repente, colocando uma das maiores forças para jogar em horários ridículos, esdrúxulos. E depois você não quer ser criticada por isso. Não quer que façam protestos em relação a isso, né? Então, realmente, além de ser a tomada de decisão burra em relação ao público, você também tem uma tomada de decisão burra de não pensar no coletivo no seu próprio campeonato, como você vai organizar ele. E tá até ansioso, porque ele tava tanto tempo sem falar tanto. E tem aqui já pro Proibidão, tem uma provocação aqui em relação ao que você contou sobre suas férias. Então, nós vamos pro Proibidão, que eu gostei dessa mensagem, viu? Vinícius, vou falar sua mensagem do Proibidão. Fique com a gente e daqui a pouquinho a gente volta. Dona Pepe pode corroborar aí, viu, Camilo? Meu desempenho, da festa. Estamos aqui, aí o Vinícius Ferreira, Hugo Eduardo, ele está dizendo, a PP deixou bem claro que cruzeirou, tá igual a pipa do vovô, não sobes mais. Ô meu querido, falar com você, dona PP, ela pode corroborar do meu desempenho, meu time não passa por uma boa fase, é verdade. Mas não posso deixar isso psicologicamente me abalar no meu desempenho dentro de casa, né? Então eu vou lembrar do Cruzeiro histórico sempre, né, meu amigo? Porque imagina, meu amigo, ver o Cruzeiro campeão de Libertadores de 97. Tava lá, meu amigo, isso dá uma emoção, uma vibração. Aí nós vamos pra cima da patroa mesmo, né? Não tem jeito. Fazer aquele 6-1 bonito, né? Lá, naquele momento e tal. Que é, pai? É porque minha cabeça, é porque se o gol fizer 6 e ela fizer 9, fica 69. E eu tô feliz. Nossa, demais. Ronaldo, ainda assim, vamos mudar o mundo demais. Vai, já exagerou. É porque é o número que cada um provoca, cruzeirense e atleticano. Não, mas esse 9, pelo menos, eu vejo, né? Não vai falar isso, não. Ronaldo do céu, esse me programa, ajuda. Esse programa, ele é muito familiar, rapaz. Tem coisa que você pode... Mesmo que seja proibidão. Eu tava calado o tempo todo, Ronaldo. Ele fica assim, e aí, Fael? Não. Eu fico na minha, eu tava pensando outra coisa aqui do Atlético, do Fábio Gomes, do Godinho. Mas a gente, 30 segundos pra gente voltar, mas a gente não acha, né, que você vai ter coragem de verbalizar. Eu sempre começo assim, cuidado, vai ter que encerrar, vamos encerrar, porque o chefe já tá ali. Estamos de volta e em homenagem ao Calango, que está sempre participando aqui do nosso chat no YouTube, eu vou chamar Lauro Lopes, ele mesmo vai responder para você, Calango, se afinal de contas ele faz ou não Botox na bochecha. O Botox não, porque o Botox deixa a cara um pouco puxada, assim igual a do Fael, né? Ele ri e puxa o olho. O meu é preenchimento. Entendeu? Tá explicado, viu, Calango? Por isso que ela é graúda dessa forma. Assim. Agora preencha o coração de Hugo Eduardo de boas notícias ou não tem o dia D do transfer ban do Cruzeiro, Laurinho? Vamos lá, Bel. Primeiro, Gão, seja bem-vindo, né? Boa tarde a você, ao Fael, a Ronaldo, Bel e aos amigos Alterosa Esporte. Vamos avançar nessa informação, então, do transfer ban. O que está acontecendo? Para a gente recapitular,
O Cruzeiro deve cerca de 23 milhões de reais, foi o valor repassado pelo Ronaldo naquela entrevista, a coletiva de imprensa que ele deu assim que chegou em BH. Dinheiro que é devido ao Mazatlán do México pela contratação do Riascos e o restante pela contratação do Arrascaeta junto ao defensor do Uruguai. A informação que eu tenho é a mesma do Gão. O Cruzeiro está buscando uma negociação com esses times. Por que uma negociação e não um pagamento à vista? Se o Cruzeiro conseguir negociar e essa negociação for homologada e repassada à FIFA, a dívida, teoricamente, deixa de existir para os credores, né? Então aí essa dívida vai ser parcelada e não paga à vista. O Gão tem razão, a credibilidade que o Ronaldo traz ao mercado é muito maior do que a diretoria anterior que estava à frente do Cruzeiro. Por que está chegando nesse dia D, Isabel? Explicando para o nosso telespectador, principalmente para o cruzeirense. O regulamento da Federação Mineira de Futebol diz o seguinte, que o jogador, para estar apto para uma partida, ele tem que estar devidamente inscrito e com o nome publicado no BID da CBF, o Boletim Informativo Diário, no dia anterior útil à participação. Então, o jogo do Cruzeiro, a participação em um jogo. Então, o jogo do Cruzeiro, quarta-feira contra a URT. Terça-feira, o dia útil anterior. Se até amanhã esses reforços não estiverem inscritos, eles estão fora dessa estreia. Um problema sério. O Cruzeiro tem cerca de 15 jogadores apenas do atual elenco inscritos e aptos para participar desse jogo. Óbvio, tem o pessoal da base que pode incorporar o elenco. Mas então é essa situação do momento. O Cruzeiro ainda busca resolver o transfer ban para que os reforços estejam aptos a participar desta partida. Só lembrando que na semana passada, na entrevista do Pedro Martins, diretor de futebol do Cruzeiro, ele garantiu que tudo seria resolvido a tempo da estreia do estadual, Bel. E parece que o Ronaldo já está em Belo Horizonte, né, Lauro? Vai acompanhar esse jogo também do Cruzeiro. E provavelmente fritando aí as possibilidades, né, Hugão, para resolver essa situação, que isso sim é bem sério, né? Bebel, em relação à SAF, quando as coisas mudaram no Cruzeiro, antigamente em termos de associação, muitas informações vazavam. Hoje em dia é complicado você conseguir uma informaçãozinha de dentro do Cruzeiro. Acho que o Cruzeiro deve ter sim um plano B para poder jogar aí o Campeonato Brasileiro, o Campeonato Mineiro, agora estrear no Campeonato Mineiro. Né, como o Lauro mesmo disse, você tem 15 jogadores possíveis e você vai incorporar mais gente da base. E aí tem bons valores, pessoas que inclusive jogaram no Campeonato Brasileiro do ano passado, como é o caso do Vitor Roque, como é o caso do Paulo, zagueiro, né, o Kaique, acho que já ficou no banco, mas nós temos aí também o Riquelme, né, também que pode ser usado ali para poder jogar e estrear o Campeonato Mineiro. Mas o Cruzeiro olha, a melhor possibilidade para se efetuar o pagamento desse transfer ban com parcelamento fica muito mais em conta, sem dúvida nenhuma. Você reduz aí, de repente, um gasto inicial de maneira considerável, né? Você conseguir diluir isso para poder pagar a longo prazo é ótimo, principalmente para o planejamento administrativo. Se você pegar agora, por exemplo, 23 milhões e pum, botar na bucha ali, você aumenta demais da conta a questão do balanço desse ano aí, né? A dívida ela não se encerra, mas você de repente consegue equacionar e consegue aí tempo hábil para você poder resolver outros problemas, né? Então acho que o Cruzeiro deve ter sim um plano B para essa estreia, né? Acho que deve resolver isso até amanhã para poder ter também, inclusive, o Pezzolano no banco de reservas do time do Cruzeiro na próxima quarta-feira. Até o plano já é B? Meu querido, eu acho que o que mais eu acho impressionante, Fael, é que é o seguinte, cara, nós estamos no momento do Cruzeiro no programa, né? Você deve ficar ansioso, cara, para falar assim, ó, vou esperar terminar de falar para falar alguma coisa do Cruzeiro. Se você quiser, tem um sócio torcedor do Cruzeiro, que agora mudou também, você pode fazer sua categoria, presta o CPF, eu mesmo faço para você lá, para você ficar bem informado também sobre as notícias do Cruzeirão Caboclo. Ei, Laurinha, hoje é hoje, Lauro Lopes. Continua falando aí, porque senão a gente não consegue. É, cuidado com essa briga aí, viu, Isabel? Mas eu tava morrendo de saudade dele. Ah, nós também, com certeza. O Gão faz muita falta. Só explicando pro mero mortal, como nós aqui, que às vezes tem aquela dívida que entra no Serasa, sabe? E aí, quando você faz o parcelamento, essa dívida sai do serviço de proteção ao crédito. É isso que aconteceria com o Cruzeiro. Fazendo o parcelamento, ele teria, então, o aval para encerrar esse transfer ban. O aval que tem que partir do time, que é o credor, com homologação lá no sistema da FIFA. Agora vamos falar, então, do Cruzeiro, que segue treinando. Treinou no fim de semana, no sábado e no domingo. No sábado, teve um jogo treino contra o Sub-20.
A equipe que disputou a Copa São Paulo de futebol terminou com uma super goleada da equipe principal. Foram 9 gols, né? 9-0, mas tem que levar em conta o cansaço da garotada, que fez jogo atrás de jogo e fez uma bela campanha na Copinha. Eu tenho aqui o esboço do time titular, que talvez seja, né? Regularizando todos os jogadores, o time que estreia contra a URT. Eu vou passar aqui, quem sabe o Gão gosta, né? O Rafael Cabral, na direita o Rômulo, dupla de zaga com Michael e Sidney. Na esquerda, Rafael Santos. Meio campo com 4 homens. Lucas Ventura, Pedro Castro, Giovani e Marco Antônio. No ataque, 2 jogadores, Vagninho e Thiago. Quem não está nesse time, mas que está buscando uma vaga na equipe titular, é um jogador que tem muita experiência em acessos. Ele já teve acesso com o América e também com a Chapecoense. É o volante William Oliveira, que já foi contratado pela SAF do Ronaldo. E aí, deu uma palavrinha na última coletiva lá do Cruzeiro, dizendo o que tem que ser feito para que o Cruzeiro repita a história de América e Chape conseguindo ascensão. Eu fui muito feliz aqui, primeiro, 2017, com o América. Consegui o acesso e o título. 2020, fui muito feliz também com a Chapecoense, com o acesso e com o título. Foi 2 anos muito especial para mim, 2 anos de conquista. E, cara, o que nos levou a esse feito foi trabalho. Peguei um trabalho muito bom na América, peguei um trabalho muito bom na Chapecoense, um grupo trabalhador, um grupo que todo mundo estava na mesma sintonia. Eu acredito que aqui não vai ser diferente. Tudo que nós estamos trabalhando, a sintonia, todo mundo com o mesmo pensamento. E eu acredito que com certeza vai dar certo. Eu gosto desse jogador, é o vigor físico que ele tem, né? Desconstruidor de jogadas e principalmente encontra bem saídas, né? É o cara que desconstrói a jogada e ao mesmo tempo consegue encontrar os seus companheiros aí. Falando um pouco sobre o time que o Lauro colocou ali, eu acho que está muito próximo de um 4-4-2, né? E pelo que a gente viu dos treinos do Paulo Pezzolano, a gente viu que é muita intensidade, cobra muita intensidade mesmo. E é uma equipe que acho que consegue entregar isso, né? Ele misturou bem experiência com jovialidade, então acho que é um time que pode entregar aí, de repente, nessa característica de intensidade, principalmente quando o time adversário perder a bola. Em relação aos valores da base, Daniel fez uma copinha sensacional, vi muita gente criticando o Vitor Diniz, mas é um cara de muito valor. E também o Alex Matos, né? O cara que joga mais pela beirada de campo. São bons valores que podem reforçar o Cruzeiro nessa temporada agora aí, né? Ou seja, vamos dar valor para os meninos também e conseguir misturar, fazer esse bom entrosamento entre a experiência e a galera mais jovem. O jogo treino foi Cruzeiro contra Cruzeiro. A gente pode falar que o Cruzeiro tomou 9 de novo? Cara, esse pelo menos alguém viu, né, Fael? Porque o outro é uma historinha que conta, aí você coloca aqui falando que a imprensa falou, tentou apagar, coloca essa teoria da conspiração aí que eu nunca entendi muito bem. Né? Foi como aquele, por exemplo, a Taça Brasil de 66, que seus colegas também tentavam abafar para poder valorizar apenas 71. A diferença é que esse, o Cruzeiro coloca 9 e coloca 6 também. O seu aí, meu amigo, só você mostrando mesmo, porque ninguém viu. Tá vendo, né, Laura? Polêmica que você levantou aqui dentro desse programa. Isso é saudade um do outro aí, por isso esse tanto de discussão aí. Eu sei que os dois são irmãos. Ô, Bel, só pra finalizar, o Cruzeiro tá bem perto de fechar uma nova contratação. É o Matheus Bidu, de 22 anos. Ele pertence ao Guarani, lateral esquerdo. E a informação é de que ele já estaria chegando a Belo Horizonte nos próximos dias para realizar exames e fechar um contrato com o time celeste, Bel. Até daqui a pouco, aí com a arte aqui do confronto do Cruzeiro, da estreia do Mineiro, pode colocar por gentileza aí, Bidu. Só para fechar, o Bidu, que o Fael inclusive elogiou bastante, que o Cruzeiro na época teve muita dificuldade de enfrentar. Bom jogador, né, Fael? Bom jogador. Quando eu vi ele e o Lucas Crispim jogando em 2020 contra o Cruzeiro, eu falei assim, inclusive o técnico era o Felipe Conceição, se eu não me engano. E aí, cara, eu olhei e falei assim, cara, 2 bons jogadores, né? Mas estava difícil o caixa. Então, ou seja, chega um bom jogador, um camarada que está acostumado com a Série B, que pode, de repente, ajudar o Cruzeiro nesse acesso aí. E vamos lá, né? Matar a saudade do Cruzeiro, Bebel, porque eu vou te falar uma coisa, eu não consigo expressar com palavras o sentimento que eu tenho por esse clube, porque é parte da minha família, é parte da história da minha família, do meu crescimento enquanto ser humano, com meu pai e meus irmãos indo para o estádio. Vamos para mais uma temporada e, se Deus quiser, diferente dos últimos 2 anos que a gente viu. Perfeitamente. E agora, para condizer com esse ânimo do Fael... Ele tá animado, né, velho? Hoje. Ele tá mais lento, mas ele tava quase dormindo agora. Tá igual o Dadá. Aí, descontração nos bastidores da Cidade do Galo.
O povo já tá dançando. Coloca aí, Milton. Aí, ó. Ó o Godinho. Tá bom, eu. O Godinho tem que tomar cuidado, porque se ele travar a coluna ali pela idade que ele tem ali, não joga temporada, não. É, o que mata véia é gripe e tombo. Então toma cuidado, Godinho, mas... Esse momento aí é de descontração, é que você coloca o jogador mais solto no dia a dia do centro de treinamento, principalmente que eles estão ficando concentrados na cidade. A fumacinha aí, ó. Todo animado, Ronaldo. É, ele já não tem tanta malemolência. Ele é tímido pra caramba, ele. Tadinho. Aí, ó. É, vai, bobo. Essa é a de gelo pra soltar um pouco, pra regenerar, né, o Ronaldo, essa banheira de gelo? Não disse não, pai. Isso dói, pra, rapaz. Pra soltar um pouquinho, né, pra relaxar bem. Isso dói, ainda bem que ideia. O Fael não tava lá pra dançar vestido de índio, o Ronaldo, bate forte o tambor, não, né? Aí não, aí... Legal ali atrás, a comissão técnica também participa, fica ali ao lado. Teve um vídeo até que o Vitor levanta, que você vê que ele tá com saudade. Mas isso é bom pro dia a dia, já que é um ambiente de tanta cobrança, né? Isso! Esse refeitório é muito isso aqui bom, é bom. Eles estão muito felizes, mas ninguém nem imagina que vai ser eliminado na Libertadores logo de cara, né? Coitados. Ó, isso aqui é clima bom, Hugão. Igual é daqui da empresa também. E você, olha só, na sua empresa, você gestor de RH, o dono da empresa, o seu sistema de ponta ainda está travando a sua vida e a dos seus colaboradores? Você já não aguenta mais passar dias para fechar o ponto e dos seus colaboradores, para no final você vai perceber que aquele pequeno errinho te custou várias horas de trabalho. Gente, já passou da hora de você e sua empresa se atualizarem para um sistema de ponto 100% web, em nuvem, com reconhecimento facial e geolocalização. É o Fortime Ponto, do Grupo Ortep, que é um aplicativo inovador, facinho de usar e que foi desenvolvido pensando em você, que se orgulha da equipe que montou e que quer trazer melhorias e mais qualidade de vida para os seus colaboradores. Com ele, olha só o que você tem. Uma interface de fácil entendimento com o aplicativo do colaborador com geolocalização e precisão de metros, reconhecimento facial e diversas outras funções exclusivas, gente, para facilitar seu trabalho e também dos seus colaboradores. Confie na Ortep para auxiliar no seu controle de ponto. Afinal de contas, a Ortep tem 57 anos de atuação no mercado brasileiro. Fortime Web, tecnologia e segurança que poupa o tempo do seu RH. E agora, já estava em tempo também desse retorno, Ronaldo. Coloca aí Milton para a gente. Mateuzinho, de volta de Israel para o CT Lana Drummond. Ô, Bel, sem dúvida nenhuma, Mateuzinho, quando ele saiu, nós lamentamos muito a sua saída, fez uma temporada maravilhosa pelo América, teve aí os seus méritos na sua saída também, é claro, mas agora ele retorna para ser mais feliz ainda, lembrando que o Fumacinha era o reserva do Mateuzinho, né? Então, eu acho que foi uma boa reposição do América nessa posição, porque a perda do Ademir foi muito grande, muito, vamos dizer assim, complicada para o América, porém o América foi no mercado e logo repôs essa posição, e eu creio que vai ser um momento muito maravilhoso, o Mateuzinho volta cheio de alegria, porque ele sabe que aqui nessa casa ele é muito feliz, Bel. E ele que atravessou, né, Ronaldo, um momento de depressão, inclusive recebeu o apoio nas redes sociais dos ex-companheiros de time e de tanta gente, quem sabe esse retorno aí não vai assentar a cabecinha do Mateuzinho, né, que ele é tão bonzinho. Não, eu não tenho dúvida disso não, Bel, eu acho que é tão bom você estar num local onde você é amado, onde as pessoas se preocupam com você, então, para ele, eu tenho certeza que vai ser um divisor de água na vida dele, na carreira dele, como eu falei, voltou para casa, a gente sempre foi muito feliz, e ele vai nos trazer muitas felicidades também esse ano, com certeza, Bel. E quem também já está na sua casa, Ronaldo Luiz, mas aí no caso é o CT, Lana Drummond, é o Henrique Almeida, já está lá, pode colocar, e nós vamos ouvir, né, primeiro ele falando, okay. E depois a gente conversa sobre isso. Roda! Foi excepcional essa proposta que o América fez. Estar aqui jogando no América para mim é muito gratificante. Eu fiquei muito feliz com a proposta e espero retribuir da melhor forma possível dentro de campo. Portugal e Turquia, acabei fazendo 11 gols, porém em 30 e poucas partidas. Pelo número de gols e jogos não foi uma coisa tão ruim, mas espero aqui no América poder retomar meu melhor alto nível, estou preparando para isso.
a retomada na minha carreira. Espero poder ajudar o América da melhor forma possível e fazendo gols, né, que é o mais importante. É uma temporada muito longa, muitos jogos, muitas competições. Pelo elenco que a gente pode sair muito bem em todas as competições. Vamos focar para isso, tentar em cada competição ser o melhor possível. E a gente está muito preparado. O time vem de uma temporada muito boa do ano passado. E esse ano a gente tem que fazer um algo a mais com a Libertadores, tem Copa do Brasil, Brasileiro, o Estadual. Então acho que a gente tentar chegar o mais longe possível em cada competição. Vocês podem esperar de mim muita vontade, muita determinação, entrega dentro de campo. Se Deus quiser, muitos gols. E a gente vai ser muito feliz junto ainda. Valeu. Aí, Ronaldão. O Henrique Almeida, nós já comentamos aqui na semana passada sobre o seu início de carreira, que foi no São Paulo. Teve uma boa passagem também pela base da seleção brasileira. Jogou alguns clubes aqui no Brasil, por exemplo, no Curitiba, foi onde ele teve uma melhor performance. No Chapecoense foi muito bem. Desde 2019, não balança as redes. Como ele falou, pode esperar de mim uma, né, vontade, determinação. E a gente espera de você, Henrique, muitos gols também, já que você está no jejum de muitos anos, que você chegue no América e consiga fazer os seus gols aí, porque nós vamos precisar ir muito. Eu, particularmente, acho que o América precipitou na sua contratação. Agora é o campeonato que vai dizer se nós estamos certos ou errados. A gente espera que estejamos errados para que ele possa ir muito bem no América. Pode falar, Felzinho. Isabel, eu queria agradecer. Estou com alguns presentes que eu ganhei lá em casa para mostrar aqui no programa. Esse boné eu ganhei do consulado Galotiba, quando eu estive lá no Paraná. Muito obrigado, consulado Galotiba, Márcio, todo mundo aí que eu amo de paixão. Obrigado por mais esse presente. E o livro, o primeiro livro que sai sobre esse 2021 maravilhoso do Galo, que é o Vencer, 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 do meu amigo Frederico Jota, prefácio do Bertozzi, as fotos da Cris Matos, que também é minha parceira. E você pode entrar no site vencervencervencer.com.br e adquirir o seu. E depois lá nas minhas redes sociais eu deixei as informações, você confere onde será o lançamento dele. Beleza, Fael. E agora, o Ronaldo, vamos ver como é que o primeiro adversário do América, Caldense, está se comportando para essa estreia no Mineiro. A Caldense foi uma pedra no sapato dos times da capital na temporada passada e quer continuar incomodando no Mineiro deste ano. Em 2021, a equipe de Poços de Caldas venceu América, Atlético e Cruzeiro. E a expectativa para o começo do estadual é grande. A gente veio fazendo uma pré-temporada de alto nível, né? Sempre pensando em todas as valências físicas, psicológicas e técnicas pra gente, e táticas, né? Para a gente poder chegar na terça-feira e estar preparado e poder impor em prática tudo que a gente veio trabalhando nesses 60, 70 dias quase. Mesmo com bom rendimento diante dos times considerados grandes no estado, a equipe do Sul de Minas não teve boa campanha na primeira fase do ano passado e ficou na sétima posição. Mas para essa temporada a diretoria fez uma mudança no comando técnico. Contratou Jean Rodrigues para o lugar de Marcos Paulo Gripe. Dentro das quatro linhas, a reformulação foi maior. Dos 35 jogadores que disputaram o Mineiro em 2021, somente 8 ficaram. A equipe já entrou em campo 3 vezes em 2022. 3 empates, 2-2 contra o 15 de Piracicaba e outros 2 0-0 contra o São Bento. A hora de vencer, então, chegou. Estreia oficial no ano contra o América diante do seu torcedor na terça-feira, para começar com o pé direito. Como nós falamos, Bel, a Caldense sempre fazendo boas equipes, né? Bom plantel, dentro das suas possibilidades. Agora eu vou repreender o Vitor, não está na hora de chegar, não. Não chegar a hora da vitória, não, viu, Vitor? Não vai ser amanhã, não. Porque o América precisa também da vitória, vai começar o campeonato aí bem, não com o pé direito, mas com os dois pés. E a gente espera que a Caldense possa prorrogar um pouco mais aí a sua primeira vitória. A gente tem que jogar com muita tranquilidade, é o primeiro jogo, tem aquela ansiedade de estreia no campeonato, porém o América já é um time, como a gente fala, um time mais cascudo hoje, um time mais experiente, e não vai, sem dúvida nenhuma, preocupar muito com isso não. Vai chegar lá, vai jogar e vai ganhar, se Deus quiser. Ih, eu, se fosse o Vitinho, não passaria nem aqui na porta da TV, que o Ronaldo já tá na bronca com ele, hein? E eu e o Gandhi está lembrando aqui dos últimos anos, do Galo contra a Caldense, do Cruzeiro contra a Caldense. Ano passado o Galo perdeu já com o Cuca, e 2020 Zé Welison falha no final,
a Caldense ganha do Galo de Dudamel 2019, eu não consegui lembrar, mas isso mostra que sempre foi uma pedra no nosso sapato. Os três clubes da capital ano passado, né, Fábio, no campeonato, perderam para a Caldense. Né? Foi, no Mineiro fizeram um gol, trancaram tudo, não estou tirando o mérito da Caldense de jeito nenhum, historicamente. Acho que em 2002 a gente enfrenta a Caldense na final daquele super campeonato mineiro lá, um timaço da Caldense de 2002. Bora pro intervalo, meu povo? Vamos conversar mais um pouquinho? Fica aqui, na internet e também na telinha da TV Alterosa, que já já a gente volta. Agora abriu. Lauro Lopes tem um caos. Conte-nos, eu adoro. Bel, na verdade é um caso, um acontecimento, né? Isso foi comigo até. Eu queria alertar o Vargas pro risco que ele tá correndo de fazer aquilo. Tá do gelo? É, um choque térmico. Ô, Bel, em 2003, fim do ano em 2023, 2003, perdão, né? Eu tô errando o número aqui, adoidado, viu, gente? Tá igual o Fael semana passada. Exatamente, tô caducando, igual o Fael. Eu tava dormindo naquele calor danado lá de Tambacuri, né? E abri a geladeira pra pegar e tomar água gelada no meio da noite. Eu tive um choque térmico, Bel, eu fiquei 15 dias com a cara torta. Sério? 15 dias sem fechar o olho esquerdo, eu só conseguia dormir com travesseiro na cara. Porque minha cara entortou, eu tive uma paralisia facial. E aí, pra voltar, fisioterapia, 2 semanas com a cara torta. Então, Vargas, cuidado aí, viu, amigo? Esse negócio de gelo é necessário, mas é doloroso ali. Ele não melhorou muito não, fisioterapia funcionou. Exatamente. A cara não tá muito melhor, não. Na verdade, a bochecha cresceu depois disso. Eu saio de banho quente, abro a geladeira gelada, nunca aconteceu isso comigo, velho. Não queira passar pra ver, Hugo. É aí que dá a confusão. Eu nunca aconteceu. Tem 43 anos que eu faço isso lá. Minha mãe reclamava, Pepe fala comigo, menino, você é doido. Gente, tem. Eu acho que a Tânia tá perguntando aqui, ó, se vai ter aposta pro campeonato e o principal, se não vai ter choradeira pra pagar a aposta. 30 segundos. A gente pode até decretar, todo clássico vale a aposta? Todo clássico vale a aposta ou só na final quem for campeão os outros dois pagam? Mas todo clássico sempre teve. Não, porque o Ronaldo Luiz foge. Por que eu fujo, rapaz? A Bel foi filmar uma vez uma aposta que eu paguei aqui. Ele capinou uma vez. Tem que voltar. Mas a aposta que eu fiz foi essa. Vamos te pagar a aposta. Quando é prejudicado para arbitragem. Agora esses caras arrumam uma choradeira. Eu não fiz a aposta de... Estava no proibidão, o Lauro explicou o motivo da bochecha dele ter crescido. Foi um choque térmico e não voltou. Mas agora ele vai dar as notícias do Atlético para o Fael, que elogiou muito a sua recuperação após o choque térmico. Fael, Lauro Lopes. Fael é um grande amigo, né? Só faz elogios à minha feição. Ô, Bel, uma informação divulgada há pouco pelo Atlético, o Savinho, o jovem Savinho, né? Ele foi diagnosticado com o Covid. Num teste realizado hoje pela manhã, então ele já foi afastado dos treinamentos, está em isolamento em casa e sendo acompanhado pelo departamento de futebol e departamento médico do Atlético. O jogador até no Twitter, né, fez uma publicação dizendo: Deus sabe de todas as coisas, por que que o Savinho está muito triste? Possivelmente ele seria aproveitado nesse início de campeonato mineiro, né, já que os outros atletas terão um descanso um pouco maior, aqueles que tiveram uma minutagem maior na última temporada. E aí a pré-temporada continuou na cidade do Galo. Ao lado do Savinho, outros 3 também tiveram um diagnóstico positivo. O Mikael, o Alan e o Keno também seguem afastados.
E essa pré-temporada, a cada dia que passa, né, o treinador vai conhecendo melhor o elenco vai conhecendo melhor os reforços que chegaram. E falando em reforços, mais dois foram apresentados oficialmente neste fim de semana. A gente começa ouvindo o zagueiro Godin, 35 anos, ex-Atlético de Madrid, que falou um pouco sobre a última temporada dele, que não foi muito boa, mas que ele está pronto para retomar o futebol que sempre teve na Europa e também na seleção uruguaia. Vamos ouvir. Y en el Cali fue un año difícil donde colectivamente el equipo no consiguió resultados, no conseguimos mantener una regularidad, cambios de entrenadores hizo que el rendimiento colectivo e individual de la gran mayoría de todos los jugadores de ese plantel haya sido bajo, sinceramente. El Godín de cuando tenía 25 años no es el mismo que cuando el de ahora que tiene 35, por razones obvias, ¿no? Pero sigo con la misma ilusión, la misma energía y con otras cualidades diferentes a las que tenía cuando tenía 20 años. Pero me siento bien, con ganas y estoy seguro que en este equipo campeón, con grandes jugadores y con grandes profesionales, voy a retomar el nivel que también lo venía haciendo mi selección, porque en mi selección mi rendimiento era diferente al del Cagliari. Ver o outro lado da mesa em algumas respostas dele, como, por exemplo, essa questão do rendimento dele no Cagliari. Você tem que pegar o rendimento coletivo e eu vou usar de exemplo o Grêmio aqui no Brasil para que o torcedor entenda um pouco mais a situação. Você vai falar que o Jeromel, por exemplo, é um zagueiro ruim? Não, e o Grêmio caiu. Nós temos peças no Grêmio que são peças boas, jogadores de qualidade, e um Grêmio que caiu. Então, coletivamente, é preciso fazer essa análise também para se pensar na atuação do Godin no Brasil. Quando saiu a notícia, eu peguei friamente a idade dele, falei, pô, complicado, né, substituir o Alonso com essa idade, mas é um jogador que sempre jogou mais que o Júnior Alonso, sempre teve um futebol melhor. Coletivamente, o Atlético entregou, proporcionou que o Júnior Alonso jogasse um nível maior do que ele podia até. Isso, alguns jogadores renderam acima. Então, eu acredito que o Godin vai render mais do que rendia na Itália por causa do coletivo do Atlético. Quando o coletivo vai bem, até jogadores medianos, em alguns casos aqui no Atlético, renderam mais. Dá de exemplo o Natan, o meia, que é um jogador que eu não sou fã do futebol dele, e nas apresentações como no Bahia, rendeu muito acima do que se esperava. Coletivamente, pesa demais. Acho que isso pesa a favor do Godin. Isso rapidinho, porque eu tinha falado com ele. O Lauro vai chamar outra apresentação, aí você vai comentar os dois. Entrou imagens. Aí você ficou emocionado, eu gostei. Não, foi ótima já... sua análise, isso. Isso pelo seguinte, porque o Fael, é muito engraçado, porque o Fael, ele se... Copo meio cheio pro lado do Atlético. O Cruzeiro, quando eu falo, ele estraga o negócio aqui, né? O Godin tava no Cagliari, gente. Não jogava no Atlético de Madrid há algum tempo, não é isso mesmo? Eu não estava já na Atlético de Madrid há algum tempo lá, então não entregava muito bem e tal. Então, depois proporcionalmente. Já passou pela Inter de Milão, né? Então, que também não fez muita coisa. Proporcionalmente, então, o Cruzeiro está igual nesse sentido, porque tem o Sidney, que jogou no Real Betis, não é o Sidney, que entrega muito melhor em termos de qualidade. Agora o Fael ficou aqui o ano todo falando assim: ó, vamos trazer um reforço internacional espetacular. Aí eu falei: caraca, deve vir um Richarlison aí, né? Deve vir aí, sei lá, um Di Maria, alguma coisa assim. Aí chega o Godin, irmão. O Godin, 35 anos, final de carreira, descendo a ladeira assim. Pelo amor de Deus, Carlini, me dá um aumento, porque eu acabei de ver uma comparação de Sidney com o Godin. Do Real Betis. Godin. Com o Atlético de Madrid e Inter de Milão. Você vai me crack, vai falar do Atlético, senão eu vou embora do programa. Vem cá, Rafael. Vai falar. Vai, Lauro, Godin. Siga com as apresentações na Cidade do Galo, Laurinho. Exato, Bel. No sábado teve apresentação também, né, do Fábio Gomes, atacante de 24 anos, estava no futebol dos Estados Unidos, e aí ele falou um pouco já imaginando como seria jogar ao lado do Hulk no ataque do Galo. Vamos ouvi-lo. Eu sou o cara mais de área, né, por você ter visto todos os meus jogos, e o Hulk é um grande jogador, não tem nem o que falar dele. Eu que tenho que se adaptar ao estilo de jogo dele, né? Então, eu sei que eu dentro da área vou render bem mais do que eu saindo dentro da área, fora da área, né? E tem que deixar ele mais livre, né? Porque, como eu falei, ele é um jogador incrível,
Então ele pensa muito rápido, então você tem que pensar junto com ele rápido. E aí eu, dentro da área, tenho que saber se movimentar bastante. Em outros tempos, o Fábio chegaria para ser o cara no ataque do Galo, o atacante, a grande aposta, o fardo estaria todo nas costas dele. Agora ele chega num setor que a gente tem o Keno, o Vargas, o Ademir, o Savarino, o Savinho, o Sacha, o Hulk. Então ele não tem esse fardo, esse holofote todo em cima dele, esse peso. Ele vai ter tempo para se adaptar novamente ao futebol brasileiro, para jogar, né, para mostrar, para se encaixar no ataque atleticano, sem o peso de ser um cara decisivo, o cara, a grande estrela do ataque. Então, que seja bem-vindo e vamos conhecê-lo jogo a jogo. E repito mais uma vez, me impressiona ele falar que o forte dele é velocidade com 1,92 m. Eu achei que realmente ia chuveirar na cabeça do homem o tempo todo. 1,92 m? Está vindo dos Estados Unidos? Eu jogava o quê? NBA lá, gente? Quem conhecia o Fábio Gomes? Quem conhecia o Fábio Gomes? Vem do Oeste. Eu Copa conheço. Meio cheio, vai. Copa meio cheio, vai. Eu conheço, que já fez gol no Cruzeiro na Copa Série B. Cheio. Era para você conhecer. É, fez, tá. O Lauro Lopes. Tá, e também tem reforço internacional... Só para o meio do ano, não é isso, no Atlético? É, o atleticano já está de olho, né, começando a pesquisar um pouco mais sobre o Otávio, de 27 anos, volante que está no Bordeaux, da França. Ele foi revelado pelo Atlético Paranaense e logo depois vendido para o futebol francês. Foi revelado em 2014 pelo Xará do Galo, lá do Paraná. Coincidência ou não, viu, Bel? Depois que ele assinou o pré-contrato com o Galo, o vínculo dele com o time francês termina no meio do ano, então tem essa possibilidade. Então, depois desse acordo assinado, ele não foi mais relacionado para as partidas do clube francês. Quem sabe, então, uma possibilidade, né, se ele não for aproveitado, de antecipar essa chegada. Mas, teoricamente, ele só chega no meio do ano para compor o elenco. Repito, o contrato dele com o Bordeaux da França só termina em junho, Bel. Eu acho que um dos motivos do Galo ter trazido o Ademir é se precavendo para uma possível saída do Savarino, que não ficaria se o Cuca ficasse por aqui. E acho que a contratação do Otávio, já imaginando a saída do Tchê no final de abril, final de março, maio, até o contrato do Tchê. Então, o Atlético tem se precavido e se antecipado para possíveis mudanças do elenco. Isso é muito bom, é uma boa contratação. Alguns valores de salário estarão acima, porque você compete com o mercado internacional e a moeda nacional desvalorizada, que dê certo aqui, mas, repito, é mais um cenário que o Atlético ganha tempo. Tem bons volantes por aqui e tem o Tchê até maio para fazer essa substituição de uma saída de Alan, Jair e Zaradio. Laurinho, algo mais? Por hoje é só, Bel. Só mandar um abraço aqui para a dona Neide e para a Mônica lá de Vespasiano. Nos assistem sempre. Um abraço para vocês. Para a dona Neide, para a Mônica. Falou, Laurinho. Agora só para... O que foi? Barulho foi esse, cara? Também não entendi, não. Barulho foi esse, cara? Tem um barulho aqui no estúdio aqui de sirene. Impressionante. Até achei que o Fael tinha vindo fantasiado de bombeirão. Depois da história dele do WhatsApp. Ai. É, não. Deus que me livre. Nem pra proibir. Esquece. Nem pra proibir, não. Vamos lá. Só também a arte do Atlético no Mineiro aí, ô Faiozinho. Vila Nova é um jogo com muita rivalidade no passado entre as duas torcidas. Agora o Vila com um time mais modesto, precisou recorrer ao Coimbra nos últimos tempos. E tá certo o Atlético. Tem que utilizar time alternativo nas primeiras rodadas do campeonato mineiro, em grande parte. É para isso que você tem que usar o campeonato estadual. Para fazer, para testar, para conhecer, para poupar. Essa é a função do campeonato mineiro hoje. E você se prepare que dia 27 de janeiro tem a gravação do DVD do Acato. É isso mesmo, gente. Gravação do DVD do Acato. Vai estar todo mundo lá, o Gão, o Fael, só o Ronaldo que não vai, com participações especiais de Belo, Ferrugem, Menos é Mais, De Propósito, Matheus Fernandes e Suel. Gravação de DVD do Acato com várias participações especiais, é isso mesmo, você não pode ficar de fora. Dia 27 de janeiro no Expo Minas e informações você consegue pelo telefone 319-9100-9095, vou repetir, 319-9100-9095 e vendas pelo site centraldoseventos.com. Vamos lá, dia 27 de janeiro, gravação do DVD do Acato com vários convidados. E
Participe da promoção também. Olha só, é só você acessar o Instagram da TV Alterosa, que é o @TV Alterosa, seguir as orientações e concorrer a um convite aí para gravação maravilhosa desse DVD, com direito, inclusive, a um acompanhante, tá certo? E agora, meu povo, eu vou reforçar também que tem promoção, já falamos dessa aí da gravação do DVD, promoção para assistir o jogo do Cruzeiro e o RT, só comentar nessa postagem no @alterosaesp e concorrer, tá certo, Hugo? Certíssimo, convocar minha nação celeste aí, lá no Twitter da Alterosa Esporte e tramelar o resultado lá, galera. Vamos lá, o horário é horrível, terrível, uma burrice da Federação Mineira brigar com um time que dá um retorno incrível pro seu próprio campeonato, mas a torcida vai estar presente. Vamos lá, minha nação. E qual falando nisso... Qual o trânsito que é pior, 5 horas? Mineirão ou Independência? Ah, os dois. Ah, ambos dois. Não são legais, não, mas a cidade tem férias. Mas o Independência você tem, né? Pelo menos o metrô, né? Que te dá um desafogo ali, bom. Né? Pelo menos isso. Agora vamos para esse confronto, então, de estreia do Cruzeiro. Primeiro, como que a URT tá nessa parada toda aí, o Gão? Um jogo contra um gigante brasileiro logo na estreia. Esse é o cenário da URT de Patos de Minas. Vai dar o pontapé inicial contra o Cruzeiro em Belo Horizonte. O time comandado pelo técnico Wellington Fajardo passou por grande reformulação. Foram 24 jogadores contratados para o começo da temporada. Entre os reforços está o zagueiro Breno Calisto, um dos destaques do Santa Cruz de Pernambuco no ano passado. Apenas o goleiro Jairo, o meia Evair e o atacante Matheus Oliveira são remanescentes do último estadual. Na temporada, a URT já entrou em campo. Fez jogo amistoso contra o Brasiliense em Patos de Minas. O placar foi de 1-1 e o gol do time mineiro marcado pelo meia Gindré de pênalti. A equipe também carrega para o mineiro desse ano a ideia de repetir o bom desempenho na temporada passada. Foi a quinta colocada com 5 vitórias em 11 jogos e ainda vice-campeã do torneio em Confidência. A União Recreativa dos Trabalhadores quer dar trabalho no Mineiro desse ano. Fizemos uma boa pré-temporada, sabemos que vamos ter um adversário muito difícil na estreia contra o Cruzeiro. A expectativa é a melhor possível para a gente começar de pé direito o Campeonato Mineiro de 2022. E agora direto, hein, para o Gão comentar os dois de uma vez. Como vai o Cruzeiro para esse confronto? O Cruzeiro vai aprontar no campeonato estadual, ainda está sob mistério. O time treina na Toca da Raposa 2 desde o dia 4 desse mês. E desde então, o técnico Paulo Pessolano mostra que intensidade é o que ele busca na equipe. O clube trouxe reforços importantes para a temporada. Foram 11 contratações. Mas perdeu o grande ídolo, o goleiro Fábio, o que gerou revolta na torcida antes mesmo da bola rolar. Muita calma, irmão. Muita calma. Você está chegando em BH, você está chegando na torcida mais cabulosa do Brasil. Você está chegando no Cruzeiro, irmão. É isso aí. O Cruzeiro estreia no campeonato na quarta-feira contra o RT no Independência. E vai usar o estadual como um grande laboratório para a sequência do ano. Campeonato que nos traz muita dificuldade, não existe jogo fácil. Sabemos da dificuldade que é o campeonato, mas sabemos também da nossa qualidade, do que nós estamos apresentando no dia a dia. Isso faz com que nós criamos expectativa muito grande nós mesmos. Nas duas últimas campanhas, o time decepcionou. Em 2020 ficou na quinta posição e sequer chegou às fases finais. Já no ano passado, a Raposa chegou à semifinal, mas foi eliminada pelo América. Agora a campanha precisa ser diferente. Com a chegada de Ronaldo Fenômeno ao poder, o Cruzeiro quer que o Mineiro seja um pontapé para o renascimento. Bom, vamos lá. O Cruzeiro em 2020, quando volta os campeonatos, o primeiro adversário dele é o RT.
E ele ganha da URT. E aqui no programa mesmo eu falei que o Cruzeiro teve um tempo maior de se preparar e o URT chega com os jogadores totalmente desgastados. Não desgastados, né? Porque não tinham jogado ainda. Mas chega, não chega ainda no melhor da sua forma física. Não fez tão bom, o Campeonato Mineiro tão bom. Já no ano passado, não performou tão bem contra os times da capital, mas com a galera do interior, jogou, teve suas vitórias, conseguiu o quinto lugar, um honrado quinto lugar. E a URT que sempre fez boas competições e se mantém na elite do Campeonato Mineiro há um bom tempo, hein? Diferente do seu rival lá, que é o Mamoré, né? Então, ou seja, vamos aí para uma estreia aí, ainda uma incógnita em relação ao time que vai estrear, mas estou bem confiante em relação ao Campeonato Mineiro e para a temporada de ter um time mais competitivo esse ano da equipe do Cruzeiro. Se não pagar o transfer ban, quem enfrenta a URT é o time que tomou de 9 no treino? Qual time que tomou de 9 no treino? O reserva lá que tomou de 9. Então, esse 9 você viu, né? O outro de 1927 então, você não viu. Mas se não registrar os jogadores, quem entra em campo é a turma que tomou de 9. Não, tem jogador ainda para jogar. Você consegue colocar o Adriano não, porque o Adriano vem de um desgaste, né? Mas tem o Nonoca, tem uma turma ali que pode jogar, inclusive o Paulo, o menino da base e tal. Não entra totalmente com os times sub-20, não. Até gostaria, sabe, Bebel? Porque acho que o Campeonato Mineiro tem que ser exatamente para isso. E acho que o Cruzeiro tem que dar tanto valor pro Campeonato Mineiro assim, não. Sabe por quê? Você chega no interior, você vai jogar com um time que tem um estádio tá com, totalmente desburacado, você perde um valor, de repente, já que é o limite da honra ali, de repente, o time. Você perde um bom valor pro resto da competição, lascou a temporada toda. Ronaldo. Ai, e a novela continua, Bel. Misericórdia. Meu Deus do céu. Fica bravo, velho. Verdade é que o América estreia na próxima quarta-feira lá no Ronaldo Junqueira, na Conta Caldense. E a gente espera que o América comece o campeonato vencendo. Inclusive, Ronaldão, consertaram a arte, viu? Você tem costas quentes nessa empresa. Já consertaram a arte que botaram os escudos trocados ali. Então, só para repassar para o nosso público agora. Caldense, América, Cruzeiro, URT, Tombense, Pouso Alegre, Vila Atlético, Democrata, Patrocinense, Uberlândia e Atletique. E vai ser essa primeira rodada aí do Mineiro. O que você está olhando assim, fixamente, Faelzinho? Ah, corrigiu o escudo do América impede um mega protesto de duas pessoas aqui na porta da TV Alterosa. A massa americana ia protestar com as duas pessoas. Eu estava preocupada, viu, Ronaldo? Dan, deixa ele, vai. Ó, gente, já posso chamar o Renato Rios Neto? Não, vamos continuar então, aqui. Então é isso, você quer resenhar, né? Mas infelizmente o Renatão já está com o olhar... de mal pra mim. Ele é mal igual o pica-pau, Renato. Só tem cara de mal. Só igual cara eu, só de mal. Tamanho. E olha lá, esse menino é mais bonzinho que eu já vi na vida. Ó, Ronaldo, um beijo pra você. Valeu, Eduardo. Um abraço. Tô muito feliz, adorei o presente. Nas férias do Thiago, quem tinha que apresentar com ele era o Gão, que a casa já caiu aqui. Gente, fique agora com o Alterosa Alerta e muito obrigada a todos vocês que estiveram no Alterosa Esporte. Até amanhã.